I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being
cautious. I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I'm gonna go get some water.
Real Madrid, o todo poderoso Real Madrid, dos 12 títulos de Liga dos Campeões, dos 12 títulos europeus, contra e Juventus. Fantástico, boa tarde, Galvão. Jogaço pelas caminhas. Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. E hoje chegamos a um grande momento. Dois gigantes do futebol, precisa mais, Caio, do que isso, para dizermos que teremos um grande jogo. Muito bem, autoriza o árbitro. Mexeu na bola, começa o jogo. Limpou o lance, bonito, é hora de bater pro gol, perna esquerda, bateu pro gol. Ganhou um escanteio. Vai pra cobrança. Aí pode ser um bom momento. Aí o escanteio cobrado curto. Saiu bem, abriu espaço. De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Essa enfiada de bola na frente. Limpou bonito o lance. Arriscou, bateu pro gol. Salvou. Vamos ter outro escanteio. Ali dentro da área ele é mortal. Se der espaço, se bobear na marcação, ele bota para dentro. Ele arriscou, bateu pro gol. O Real Madrid. Ele vai pela linha de fundo. O tempo passa, cada minuto é precioso. O Juventus parte com a bola dominada. Tem muito jogo, é um grande jogo. Usou o corpo, protegeu. E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Juventus, aí ele tem espaço. Ele olhou para fazer o cruzamento. Sai jogando. Bateu pro gol. A bola passou tirando tinta. Foi dar um tapa na bola, olha só. E tenta sair na velocidade, sempre tentando sair na velocidade. Também vai tocando curto o time. Sai jogando. Vai se agigantando ali na área. O goleirão foi bem demais. Já recupera de novo. E outra vez a falta marcada, se desespera, dizendo que não fez a falta. É sempre a mesma história, sempre dizendo que o jogador está caindo. Chega fazendo a falta. Bateu, explodiu na barreira. Mas que o jogo é bom, é. Lá e cá. O Real Madrid. Fazendo o corte por baixo. A bola tocada pela linha de lado. Tocou na frente. Ele olhou para fazer o cruzamento. Meteu pela linha de fundo a escanteio. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. É escanteio de novo. 0 a 0. De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte.
cruzamento e cabeça. Mas que o jogo é bom, é. Lá e cá. Tempo vai passando, vamos para 30 minutos. Bateu pro gol. Saiu para fazer a defesa, o goleiro pegou. Tocando. Ele é bom de bola, ele é ligeiro. Olha a finta, chamou para dançar. Tocou na frente. Partiu, levou bonito, linha de fundo. Todo recuado, faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Os jogadores de meio de campo têm que segurar essa bola e cadenciar o jogo. Senão fica esse ataque contra a defesa e ninguém aparece nada. E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali. A bola invertida lá pela esquerda. Mas pegou legal. Cara, isso dói, hein? E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali. Bateu! Vai que é sua! Se antecipou. Muito bem. Por lá, o zagueirão. Meteu pela linha de fundo a escanteio. De qualquer maneira, chegou por lá. Está ajudando para fazer o corte. Ai, pega fogo, tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Tentou a abertura pela esquerda. Tocando. Ele parte para cima de três. Sem medo de nada, essa bola fica colada no pé esquerdo dele. Parece que tem uma fita adesiva ali, ó. Também vai tocando curto o time. Tocando. E vem tocando. Parte com a bola dominada. Haja coração! Entrou por trás, pediu falta, o juiz mandou seguir, o juiz quer jogo. De qualquer maneira, chegou por lá. Está ajudando para fazer o corte. Aí tocou de cabeça. Apita o centro do campo. Final do primeiro tempo. Recomeça o jogo. 45 minutos e mais acréscimos. Pela direita, o Real Madrid. Pela esquerda, o Juventus. Cada minuto é importante. Quanto mais anda o cronômetro, maior fica o drama. É até o momento em que os times começam a tomar uma certa cautela, né, Caio? É isso, agora você começa a se expor um pouquinho menos, né? Sair só na boa, sabe que um gol pode ser decisivo. Aí é a hora de você ter a personalidade de assumir o risco. E olhar para o banco de reservas e buscar outras alternativas. Fez a abertura. Também vai tocando curto o time. Bateu pro gol! Bateu na zaga. Olha como já está recuado o time. Já está todo atrás ali. E outra falta marcada agora. Aí tocou de cabeça. Aí ele tem espaço. Bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Real Madrid! 1 a 0, muda a cara do jogo, muda a história do jogo.
Aí a repetição do lance para você. O Real Madrid vai ganhando. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque. Tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já já eles encontram uma bola e empatam a partida. O cruzamento meteu para a área. A chance. Riscou na perna esquerda. Digamos que tenha sido o primeiro chute realmente a gol. Tocando. Ele é perigoso, se der espaço. Boa abertura pela esquerda, bomba. Mete a bola pela linha de fundo, é escanteio. Pela esquerda. Deu o escanteio de graça. É, e estava sozinho, faltou comunicação. Nessa hora você não sabe se o atacante está acompanhando a jogada. Aqueles que estão de frente têm que avisar. Fez a abertura. Tocando. Tentou achar o espaço. Bateu pro gol! Grande defesa do goleiro. Passa a ter um bom domínio. Ele fez o toque. Tentou achar o espaço. Bota pressão. O Real Madrid fica pedindo ali ao lado dele. Sai, pula, bate no peito e dá para ler direitinho. Calma, eu estou aqui. Vem trazendo para o meio, puxa mais atrás. Fica pedindo ali ao lado dele. E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali. De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Vem buscar, joga a marcação, né? São quatro por ali. Na verdade, diria, juro, cinco marcadores, quatro mais a linha lateral. Mas eles são, porque não tem como você fugir para aquele lado ali, né? E eles fazem isso com um sincronismo muito grande, quer dizer, tem sempre dois, três jogadores da mesma jogada defendendo. Bateu pro gol, a bola foi para fora. 30 minutos no segundo tempo. O jogo vai ficando tenso, que nós vamos entrar nos 15 minutos finais. É aquela hora que tomar um gol é terrível, para um lado ou para o outro. Cortou para o meio, pegou mal na bola. E você vai curtindo na Globo, o Brasil vai se ligando na Globo. Você vai curtindo um grande clássico do futebol. Escolou o lançamento, bem pé direito, bateu, a bola desviou. Usou o corpo, protegeu. Tocando. Aí tocou de cabeça. Ele joga lá atrás, ele vem fazer a frente. Também vai tocando curto o time. Ele arriscou, bateu pro gol. Ele vai pela linha de fundo. A bola batida pro gol, foi Fominha. Vai pegar fogo, tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Olha o perigo! Ele parte para cima de três, sem medo de nada. Essa bola fica colada no pé esquerdo dele. Parece que tem uma fita adesiva ali, ó. Haja coração! Lá vem tocando. A bola veio pela linha de lado. Meteu pela linha de lado e lateral. Outra vez. Sai jogando. Tu bateu pro gol. Saiu para fazer a defesa. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali.
A ótima enfiada de bola na esquerda. Tem a chance, bateu pro gol. Vai que é sua. Mete a bola pela linha de fundo, é escanteio pela esquerda. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. E acabou. Aponta o centro do campo. Final de jogo. Vai ganhando por 1-0. É do Real Madrid. Vai ganhando por 1-0. Jogo dentro daquilo que vocês esperavam. São dois grandes times. Real Madrid. E consegue converter em gol o bom momento que vivia. Teve muito mais iniciativa nessa segunda etapa.